Muito bem, nós estamos aqui no segundo Fest Gospel de Piuí. Eu falo agora com o Tiago Santos, secretário municipal de Cultura e Turismo. Tiago, como está a sua expectativa para o show de Regis Danese aqui nessa noite, neste sábado lindo, essa noite maravilhosa? Olá, Roseli. Olá, e os ouvintes do Jornal da Onda. Estamos muito felizes, a festa está linda, a decoração ficou maravilhosa. Está tudo muito lindo, um presente mesmo para a nossa população de Piuí. E estamos aqui ansiosos, né, com a chegada do Regis Danese, que daqui a pouco vai fazer um show maravilhoso para a nossa população. Então, queria usar até esse espaço do Jornal da Onda Oeste para agradecer toda a equipe da Prefeitura Municipal de Piuí, Secretaria de Meio Ambiente, a turma do Tio Ilha, os funcionários da Casa de Cultura, todos de obras, eletricistas, que ajudaram a gente a fazer esse evento. Tá lindo o evento, gente. Vocês não têm noção, assim, muito bonito, muito bacana e tá superando nossas expectativas. A gente viu ali que a praça está cheia, né, Tiago? Graças a Deus, praça cheia. Nós fizemos aí, inovamos, né? A gente criou um teto de luzes sobre a praça de alimentação para dar um ar de família, um ar de paz que a gente precisa muito nesse momento. Então a gente espera que toda a nossa população gosta, curta o evento, aproveita, traga sua família, aproveita em família. Obrigado, prefeito, nosso prefeito Dr. Paulo, por confiar na gente esse trabalho de fazer um evento dessa grandeza. E é isso, Roseli. Prefeitura de Piuí trabalhando para a população, proporcionando lazer, diversão, um encontro aqui com a família aqui na praça. Então a gente está muito satisfeito, muito obrigado aí a todos vocês que comparecerem, que compareceram, que curtiram o evento, que estão me ouvindo aqui depois do evento, mas que estava aqui. Muito obrigado a todos vocês. Estamos aqui na Praça da Matriz, vou falar agora com o vereador, cooperador João Marcos. Boa noite, vereador, qual é a expectativa para este segundo Fest Gospel que está se realizando esta noite de sábado? Boa noite. Boa noite, Roseli, a todos os ouvintes da Onda Oeste. Estamos aí, né, muito esperançosos, né, no sucesso desse evento, ainda mais com a mobilização, a participação das nossas igrejas e de toda a comunidade piuiense. Que o Fest Gospel, então, entre para a agenda anual de Piuí e muito sucesso esta noite. Com certeza. Contaremos aí também com um grande show, né, do cantor Regis Danese. Esperamos aí marcar o calendário de eventos da nossa cidade com essa atração musical da nossa cidade. Muito bem, eu estou aqui com o Regis Danese, ele que vai fazer parte da segunda edição do Fest Gospel de Piuí. E eu já ia perguntar para o Regis se ele já veio aqui em Piuí ou na região, mas, gente, ele é de Passos, não é mesmo, Regis? Boa noite, seja muito bem-vindo. Obrigado, eu sou natural de Passos, mas aqui em Piuí é a primeira vez, e estou muito feliz, estou muito alegre de poder fazer parte dessa festa maravilhosa. E qual é a sua expectativa para esse seu show aqui em Piuí, pela primeira vez aqui? Expectativa é enorme. Eu sou mineiro e o mineiro é um povo animado e a praça aqui já está lotada e estou muito feliz, mais uma vez muito grato, muito agradecido a Deus, a toda a equipe da Prefeitura Municipal, querido prefeito, essa equipe maravilhosa que está trazendo aqui pela primeira vez de muitas Regis Danese e banda, minha equipe toda aqui, estamos gratos. Que bom, e eu gostaria que você nos falasse, Regis, a importância de eventos como este para poder levar a palavra de Deus a muitas pessoas, né? A importância disso. Evento como esse, você não imagina a importância que tem. Quando eu cheguei aqui, veio um rapaz e ele não estava no seu estado normal. Veio aqui me abraçar, falou que estava me acompanhando meus stories no Instagram, que queria muito ter esse momento ao meu lado. A princípio ele tentou beijar minha mão, tentou ajoelhar, eu falei, meu irmão, eu sou pecador igual a você, eu não sou melhor do que você. Então é isso que a gente tenta passar para as pessoas, nós não somos melhores do que elas, só porque a gente está na televisão, está cantando música de Jesus, somos pecadores, falhos. E isso é legal que muita gente chega aqui num evento desse, triste, pensando em desistir da vida, e ela se enche do Espírito Santo de uma tal maneira que ela volta para casa renovada, com pensamentos diferentes. Então, é muito
importante investimento. Você que é da cidade vizinhas, pensando em fazer um evento como esse, faça. Você não sabe o bem que você vai estar fazendo para a sua cidade. Então a gente te deseja muito sucesso no show de hoje e para sempre. Você que é da nossa região aqui, a gente fica muito feliz de receber você. Obrigado pelo carinho. Deus abençoe.